Santo Cordeiro que vive no meio da igreja. Sobre os ombros, sobre os meus ombros, a morte não pode entrar, a crise não pode entrar, a praga não pode entrar, estamos guardados. O caos não pode entrar, depressão não pode entrar. O anjo da morte vai passar por cima, porque há sangue nos ombros. Há sangue nos ombros. Você crê? Há sangue nos ombros. Há sangue nos ombros. Da morte tá passando no Egito, mas a minha casa será protegida, guardada pelo sangue. O anjo da morte que está levando herança, mas a minha casa será poupada, ela será poupada. Não posso sofrer o dano. Não posso ser tocado. Estou escondido em ti, cantando glória e aleluia. Glória e aleluia. Glória e aleluia. Glória e aleluia. Cantando glória e aleluia. Glória e aleluia. Glória e aleluia, glória e aleluia. A morte não pode entrar, a crise não pode entrar, a praga não pode entrar, estamos guardados. O caos não pode entrar, depressão não pode entrar. O anjo da morte vai passar por cima, porque há sangue nos ombros. Há sangue nos ombros. Há sangue nos ombros. Há sangue nos ombros. O anjo da morte tá passando no Egito, mas a minha casa será protegida, guardada pelo sangue. E o anjo da morte está levando herança, mas a minha casa será poupada, ela será poupada. Não posso sofrer o dano. Não posso ser tocado. Estou escondido em ti, cantando glória e aleluia. Glória e aleluia. Glória e aleluia. Glória e aleluia. Cantando glória e aleluia. Glória e aleluia. Glória e aleluia.
sangue. O sangue de Jesus não deixa nada entrar, não deixa nada entrar. O sangue de Jesus não deixa nada entrar, não deixa nada entrar. O sangue de Jesus não deixa nada entrar. Pega sua voz. O sangue de Jesus não deixa nada entrar. Não deixa nada entrar. O sangue de Jesus não deixa nada entrar. Não deixa nada entrar. Nada, nada, nada vai entrar, nada, nada vai entrar, nada, nada vai entrar. A sangue profetiza, nada, nada vai entrar, e nada, nada vai entrar, nada, nada vai entrar. A sangue nos umbrais. Glória a Deus, né? Mais uma vez.